prefeitura do Rio. Da prefeitura do Rio. Para quem gosta de simbologia, né? O brasão é trazer da cidade do Rio, né? A gente tem as três torres, que simbolizam o poder colonial, né? Da dominação colonial. Os peixes, que são símbolos de cidade ultramarina, né? Colonizada através do peixe. A caravela, claro, né? Os primeiros colonizadores chegam a caravela. E aqui a gente tem a esfera armilar, que é símbolo do governo português, né? Já que fomos colonizados por português. E o barrete frígio, que também é símbolo de liberdade. Né? É um símbolo. Não. O barrete frígio é um chapéu utilizado por camponeses franceses, né? Na época da Revolução. Então ele foi eleito como um símbolo de revolucionário. Então, por exemplo, a Dama da República, que é uma imagem, geralmente uma alegoria de uma mulher que representa a República Brasileira, ela tem um chapéu desse na cabeça. Inclusive, ela aparecia nas notas de um real, né, que sumiram no mercado. Então, aparece em vários lugares. E as flechas simbolizando que nós éramos território indígena. Então, esse é o símbolo da cidade do Rio. Ele aparece aqui lá e aparece também, ó, lá em cima no Teatro Municipal. A gente vai ver quando a gente estiver lá do outro lado. Barrete frígio. Fala de Santa Cruzada do Teatro Municipal. Sim, sim. Frígio. Da Liga Frígio.